fazendo, uma linha operando trajeto de lá para cá, né? Eu vou até de volta, aqui na zona norte do Rio. Sendo aqui do lado da comunidade mundial, com o final dele. Essa linha da aviação Vila Real. Isso aqui é um Joelho Caio, a Apache 5, chassi Mercedes, Brando F1721, 175.
colégio, gente. Colégio. Thank you.
sempre. Aqui no Castelo, ponto final. Valeu, tchau.